O panda vermelho é maior do que o gato doméstico, com um corpo semelhante ao de um urso e pelo marrom avermelhado espesso. A maioria do panda vermelho está localizado no Himalaia Oriental. Eles usam suas caudas longas e espessas para se equilibrar e se cobrir no inverno, provavelmente para se aquecer.